Ministério da Saúde arrucou na nara um paciente independente e ela, para o Hospital Siri Ia Relior. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral Hateden, paciente Walunulu, nebe magdurante independente hela tu halo tratamento barailur, dadaune Ministério Saúde haruka ona narambalu bo hospital railur, hanesan Malásia, Singapura no Indonésia. E paciente normal, ita precisa de fine kata, balu ame haruka encaminhamento ba ona, ita mosare kata divida ser nebe mag iha usi paciente 2016, e amos paciente continuação de 2019, 2020, 2021, até 2023, e ter dívidas mesmo aqui, os anteriores, e 8 milhões. E a acumulação até a data, e ter relatório, e ter mais ou menos 20 milhões, mas bem, nem relatório. Significa, relatório não bem, mas é uma tama mais, e ter confiança que o relatório não é só lá. Sim, e ter considera, mas bem, nessa nação, e nessa governante, e ter tu usa o São Povo, e ter um cêntimo, e ter precisa de verificação. Também, né, o São Laos, Ministério da Saúde, Laos, mas bem, o São Laos, mas bem, Laos, parte do Ministério, mas bem, o São Povo, e então, e ter precisa zero rodia. O nema ite verifica fatura sin bema iha. Por um quanto a me verifica ona 9 milhões e tal, ba paciente sin bema integra husi continuação, ite tene kata moras oncologia, cancro, sempre continuação ba tratamento. Então, o nema paciente sin anterior sin acumulação até a data. Nem balo haruka bana e balo se hare filfale, tamba paciente para hospital railirmos, siremos precisa tatene sirnia população hina ba mos. Então, ite precisa define halodia a turnê bela transfer que fale paciência na bem a casa pendente ela te precisa halo pagamento depois está em caminho vai ver paciência nemos que tarefa tá pes hospital Railio mos em ela kata isiramos até na cena pessoal tá sira define número hira me te precisa do transfer antes né diretor nacional serviço hospitalar Carlos de Carvalho hateten paciente sira na bem agora da down halo hela tratamento e hospital sira e Railio hanesa na Indonésia na insanulu resinida Malásia 95, no Singapura 98. Além de ne paciente Walunulu nebe maxida transfere, continua halo tratamento e Hospital Nacional. Equipa cobertura, GMN.